E aí, galerinha da internet, tudo bem? Justo na hora que começa a gravar, né? O homem pega o martelo e resolve dar uma martelada na parede. Nossa, que maravilha. Vamos lá, gente. Oi, gente, é a rotina do meu casalzinho. Calma aí, que é isso aqui, gente? Né? A rotina do casamento. Eles vão se casar, né? A gente tem que chamar as pessoas aqui, né? Tem que chamar as pessoas. A noiva tá aqui embaixo. Vamos chamar as pessoas, gente. Quando eu chamar, eu volto pra vocês. Quando a gente pronto pro casamento, eles se casarem, eu mostro pra vocês, tá, gente? Se casando. Que é assim, youtuber por uma semana, né? Daqui a pouco ela fala com vocês assim, youtuber por uma semana, tá? Bom, gente, já tá todo mundo indo pro casamento, como deu pra perceber. Olha, a noiva já está já tá indo pro seu lugar, né? E eu vou querer ouvir a musiquinha junto com eles. Olha só. Olha, gente, que fofa. Ai, gente, eu amei esse vestido, achei lindo. Ai, gente, que casamento lindo. Tem pessoas chorando, né? Que é o que eu tô ouvindo, né? Aqui, essa pessoa tá chorando e tem um monte de pessoa tirando foto. Presta atenção na cerimônia. Gente, quando já estiver quase terminando, eu volto pra vocês, porque são 4 minutos de casamento. Tá. Gente, voltei aqui porque faltam 50 e poucos segundos, né? 40 e poucos aqui. Eu aproveitei pra tirar algumas fotos, né? Deles. Se vocês perceberam que tá travando alguma coisa, porque tá travando mesmo. Eu quero estar preparada aqui pra parte deles se beijarem. Olha só que agora, né, no caso. Olha só, gente. Escorrer aqui, não deu. Cônjuge, né? Cônjuges. Tá, gente? E agora é a parte da festa. Gente, eu vou fazer eles dançarem uma valsa ali e mostro pra vocês tudo. Gente, olha só, eles estão dançando. Já tem um tempinho. Tem um homem aqui de bermuda, né? Devia ter querido ir no lago. E as outras pessoas tá tudo subindo, né? Pra dançar. Pra dançar. Depois o casal vai vir também dançar, né? Se der, porque eu acho que não dá. Olha todo mundo dançando, rebolando a beça. Tá, gente? E agora é uma parte legal da festa, né? Dança descoordenada. Olha só, gente, o casal dançando. Tá muito engraçado. Eles estão acompanhando a coreografia um do outro. Aí tem uma pessoa aqui cuidando do bar. Daqui a pouco vai todo mundo descer pra o discurso. Tá, gente? E pra cortar o bolo. Vou tirar umas fotinhas, gente. Pra colocar lá na minha vinheta. Ou talvez no vídeo. Né? No final do vídeo. Porque tem uma pessoa muito especial pra mim, que é minha amiga da escola, que tá editando meus vídeos. Inclusive, ela tem um canal que eu vou deixar aqui nos comentários, gente. Agradecimentos especiais. E ela tá nesse agradecimento especial. Na verdade, ele é né? Porque ela, tipo, me ajudou muito. Ela fez a vinheta do canal, gente. Que eu já postei, inclusive, um vídeo com a vinheta. E eu tô, tipo, mega feliz, né? E agora estou aqui casando. Ele já bebeu aqui, né? Então agora ele pode sentar aqui fora, né? Ficar... Não, deixa ele aqui um pouquinho. Gente, e agora vamos cortar o bolo. Gente, o maridão tá aqui
descendo já as escadas para cortar o bolo. Porque eu primeiro coloquei ele. E eu vou, gente, claro, uma foto aqui. Eu vou colocar, gente, eles pra cortar bolo de novo, porque eles demoram, eles coisam rapidinho, então, né? Vou colocar aqui, esperar por parceiro. E aqui, calma aí, minha querida. Vai primeiro cortar o bolo do seu casamento, cortar bolo. Que aí eu vou agora querer cortar a parte que eles beijam. Tipo essa. Então, gente, tô perfeita. Agora, gente, aqui eles vão praticar discurso. Aí o discurso é discurso bem rápido. Discurso de casal, olha só. Uma banda muito legal, né? Porque o som tá bem legal até, e só tão tem horas, né? E quem tá cantando mesmo não tá aparecendo a voz, né? Olha eles praticando o discurso aí. Praticando o discurso. E, bom, gente, foi esse o casamento de Nicole e Felipe. Vai aparecer agora ela falando, tá, gente? Então, tá? Vocês assistem. E aí, galerinha da internet, tudo bem? Gente, eu tô muito feliz. Recém-casado, gente. Tô muito feliz. Né, gente? Agora nós vamos pra nossa lua de mel e eu vou gravar vários vídeos mostrando pra vocês, tá? A gente vai ficar tudo certo. Tô muito ansiosa, né? Pra ver o que vai acontecer. A gente pensou em ir no cinema, ir pra um restaurante onde ele me pediu um casamento, né? A gente tá pensando em bastante coisa, gente. Olha que buffet lindo, gente. Dá uma olhadinha, gente. Olha que buffet de festa lindo. Olha só. Buffet lindo, gente. Olha os talheres, né? Tudo muito bonito, tudo bem trabalhado. Olha o bolo, gente. Que lindo. Achei uma graça o bolo. Essas plantas lindas. Me apaixonei. Agora sim, gente, é a nossa mudança de verdade pra casa nova, com o nosso cachorrinho, que depois eu explico melhor pra vocês esse lance de cachorrinho, tá? Que eu aposto que vocês devem ter visto na vinheta, né? Uma foto de eu com o Felipe dormindo e um cachorrinho passando. Eu vou contar tudo pra vocês depois, tá? Tudo pra vocês depois. Tá, gente? Então eu espero muito que vocês tenham gostado do meu casamento. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!